A Record TV preparou muitas surpresas e boa música para a programação especial de fim de ano. Eu vou lutar pra salvar. A dupla sertaneja João Bosco e Vinícius leva os maiores sucessos da carreira à sua casa. Como é que você tem coragem de me perguntar? Um show imperdível para toda a família. Aproveita.